certeza vai ter. É. Então tá, vou desligar essa porra. Se tivesse dificuldade em vocação, eu preferia uma outra que eu mais curto, que é a de músico de jazz, também pelo fato de ser uma criação coletiva em que vários participam. Porque o que eu acho que há de formidável é que o ato de criação é um ato de amor, e eu não posso conceber amor do qual eu participe pelo menos dois. E isso que eu acho de trágico, de dramático, no dilema do escritor, eu sou de cima de artista, é que escrever é um ato solitário. Ou ele fica sozinho como um demônio, amando apenas a si mesmo. Ou ele, como um santo, sai amando a humanidade inteira. Vai chorar? Vai chorar? Vai agora? Vai chorar?
Se você tá aqui tão fácil, você não sabe fazer. Se você tá aqui tão fácil, você não sabe fazer. Aplicando é o dos outros. Aplicando é o dos outros.